Mas enfim. É... Então a gente tinha parado aqui na campanha do Tyrion, né? Bem no comecinho. A gente tinha acabado de destruir a facção aqui do Culto do Excesso, né? Que fica aqui nessa província quando a gente começa. E agora eu tenho que pensar no meu próximo passo. Por quê? Nós temos orcs na direita do vórtice, que o Eltarion provavelmente não vai conseguir cuidar tão cedo. E se ele conseguir cuidar, Slaanesh vai bater nas retaguarda dele. Tem esse grupo de uma esfera que tá passeando pra lá e pra cá, que construiu uma pedra do rebanho aqui na esquerda, que também pode ser uma grande dor de cabeça no futuro. Considerando que ninguém consiga bater neles. Então eu não sei. O lugar mais óbvio que dá pra ir são os orcs. Por quê? Eles têm uma província inteira pra gente atacar. É diferente de uma cidade só. E talvez faça a gente ganhar relação com os outros elfos aqui do vórtice. Então eu acho que eu vou neles. Ixi. Ah, tá... meu jogo tá aberto há um tempo, acho que o áudio deu uma bugada. Parou? Alariel's champion, champion of the Ever Queen. Acho que agora parou. Não, parou não. Ixi. Eu acho que quando eu passar o turno e loadar, talvez dê uma melhorada. É que eu tô com tanto tempo o jogo aberto já que eu acho que deu uma. Que deu uma morrida o áudio. É, tá uma boa. Deixa eu loadar de novo, cara, porque tá realmente complicado. Cadê, cadê, cadê? Tá, tira a prévia aqui. O cometeiro eu tinha lido, né? Li. Tá, então como eu falei aqui, né? É, ontem eu não consegui fazer live, eu tava sem internet, rompeu a fibra da região aqui. Então, basicamente a gente parou aqui. Depois que a gente pegou essa província inteira, derrotando o culto do excesso, né? E agora as opções que a gente tem é ou batendo uma esfera da esquerda, que só tem um pé do rebanho e um full stack andando, que tá indo atacar provavelmente Vitória Lyr. E talvez eu até consiga, sendo sincero. Mas, se eu for pra cima dele, até eu chegar aqui, ele ia atacar minhas cidades aqui atrás. Porque, né, ele consegue andar. É, se ele vier pra cá e eu estiver vindo pra cá, ele vai só voltar e atacar tudo que tá aqui atrás. Inclusive Lothern, que provavelmente não segura aí a bronca sozinha. Só que aqui na direita a gente tem essa facção de orcs, que começa brigando com o Eltarion, o abismo da caveira aqui. E eles têm uma província inteira pra gente pegar. Derrotar esses orcs talvez melhore nossa relação aqui com o Belenar, que tá um pouquinho ruim, mas tá. Pera, aqui é a relação com os orcs. Tá um pouquinho ruim, mas tá melhorando ali, ó, tá vendo? Porque a gente brigou com o culto do excesso. Então talvez se a gente brigar com os orcs, dê uma melhorada e talvez a gente não precise brigar com eles. Mas eu tô achando que o Belenar vai acabar declarando guerra na gente. Eu não tenho influência ainda pra colocar em cima dele, mas eu vou bater nos orcs. Very well. Zé, como você acha que seria um Total Age of Sigmar? Não quero achar nada porque eu não quero que exista, velho. Esquece isso aí, velho. Age of Sigmar não é bom, cara. Age of Sigmar é uma tentativa de misturar 40k com Fantasy que não deu certo. Tyrion. Feliz aniversário antecipado? Não, pô. Você não pode falar isso. Agora eu vou envelhecer 2 anos. Awaiting orders. My life for Tor, defender of the Phoenix. Welcome. Time is precious, so please make your request. Vou fazer a de defesa desse cara também. I will see to it. Só vai fazer os homiféria meio dia a mais. Mas tá de boa. Guardian, the Warden of Tor Ivress. Eu posso qualquer coisa já também deixar um carinha encaminhado aqui pra montar exército pra ele, velho. Eu vou precisar de 4 mil dinheiros daqui 2 turnos. Tyrion, heir. Então, vamos ficar de boaça aí. Experiência para arcanistas é uma boa. Watch over me. Cara, eu acho que tá, Nico. Peraí. É o primeiro link aí, ó. Alguma coisa referente a UI deve mexer nisso daqui. É que ele mexe em várias facções, não tem nada específico pro Tyrion. Mas eu acho que é o Unique Faction UI, alguma coisa assim. Então eu vou tirar isso daqui porque eu vou precisar nessa cidade aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6 slots. E aqui eu só vou ter 5. Então eu vou ter que tirar isso daqui para colocar as outras 6 construções que eu preciso que passam do level. Do level 3, né? Essas aqui eu coloco nas cidades pequenas, né? Então de boa. Essa aqui até daria pra colocar aqui também, mas eu coloco em outro lugar.
É que aqui eu quero fazer uma prova de recrutamento, né? A nossa principal. Ever vigilant. Tá, passemos o turno. E aí, Calfrango, boa noite. Eu não tinha visto que era gente nova, porque tá com a mesma cor do Nico. Aí eu achei que era a mesma pessoa. Participar da guerra? Putz, você tá pesando minha mãe em cima, velho. Caramba, velho. Aliados, aliados. Cara, não vou conseguir agora, mas depois eu posso dar um pulo aí, velho. E ainda tem o Noctilus aqui também, né? Que vai encher o saco logo logo. É a campanha de pancada desde o começo, velho. Até poderia bater no Noctilus agora, mas aí vai vir o exército do Cemitério de Galeões sem parar de atacar a gente. Eu nem sei quem que tá vindo atrás aqui. Pra ser sincero. Boa, Gil-galion. Aí, velho. É o Gil-galion do Senhor dos Anéis, daí, velho. Não tem o Gil-galion, Senhor dos Anéis? Ah, não, Gil-galad, desculpa. Como que ganha influência fácil com os elfos? Eu sempre tenho problema com essa mecânica dos elfos. Sempre tô sem influência pra recrutar heróis novos generais. Cara, tem um... Acho que nos magos você consegue colocar pra gerar influência por turno. E acho que nos senhores de exército também. Aí você coloca isso em todo general e todo herói, velho. E tem construção também que aumenta a influência, que gera influência. Deixa eu ver, só pra confirmar aqui. Se eu não tô falando abobrinha. Tá, acho que eu tô falando abobrinha. Talvez seja só maga de senhor de exército, então. Mas tem construção que gera influência. Isso eu tenho quase certeza. Essa daqui, ó. Embaixada élfica. 2 de influência por turno. Vai de vez em quando também aparecer alguns eventos dos elfos que você vai ganhar. Que você vai ganhar influência. Tem alguns mods que tinha da Lario. Putz, minha campanha da Lario faz tempo já, viu, Calfran? Tá, ele tá atrás de Kaledor e Tiranok. Tá, ainda assim, por hora eu vou ignorar ele e vou pra cima dos orcs aqui mesmo. Protector of the Everqueen. E se a gente ajuda o Otário aí pra ele ficar livre e continuar lutando, né? I lost for battle. Eu perdi muito mais gente do que eu imaginei que ia perder aqui. Tira esse daqui. Shield against the darkness. Shield against the darkness. Shield of Alariel. Coloca a evasão. Os detentores de tal habilidade podem evitar ataques inimigos com facilidade. Retirar-se do combate caso taticamente adequado. Uma habilidade passiva que dá 5% de velocidade e mais 5% de defesa corpo a corpo. Tem algum herói que tem ação de ganhar influência ou algo assim? Não, cara, não lembro. Deixa eu ver. Faz muito tempo que eu joguei de elfo, cara. Roubar tecnologia. Estimular crescimento. Talvez o. Não, esse aqui? Não, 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 não. Não tinha um outro. Esse rapazinho aqui é o mais feitiços. Tinha um nobre. Aqui. Nobre. Aqui, ó. Garantir influência. O nobre ele tem a capacidade de gerar influência de um povoado. Então você pega o nobre, enche de nobre sua facção aí e fica usando isso aqui no povoado, você tem que pegar bastante. Tá, dá pra eu gastar um pouquinho desse dinheiro aí, hein? Só não posso gastar o crescimento. Então não tem nada do que gastar, na verdade. Porque no próximo turno o Lothar vai pro level 3. Aqui... Deixa eu ver quem que é o primeiro da lista aqui, dos nomes. O Ifrit mandou primeiro. O Senhor Arquimago. Tá, esse aqui é do fogo, então pode ser ele. Eretonde. Vou deixar esse cara encaminhado aqui já, porque né? A treta daqui a pouco vai começar a correr aqui no Vortex. Ixi, não vai caber o acendido aqui, peraí. Ok. Tá, alguma novidade da diplomacia? Alguém gosta mais de mim porque eu tô brigando com esse cara aqui? Tá, meu otário, tá subindo a relação. Tiranok me odeia, porque eu tenho tratado com Elirion. Você que lute aí, minha filha. Oxi. Tá, funcionou meu plano. Ele gosta que eu brigue com os orcs. Perfeito, é isso que a gente queria.
Eu não quero atacar nenhum elfo nobre se eu puder evitar, velho. Porque afinal, né, aqui não é bagunçado igual os elfos negros, velho. Agora esse problema aí que vai ser embaçado de brigar, velho. Puta, Lair, aí você não me ajuda também, né? Eu tô aqui tentando fazer amizade com o cara. É, os elfos nobres são a facção de youtubers, né? Todo mundo aqui é influencer. É, Kaledor apanhou. Os elfos ali também apanharam. Acordo comercial, bora. Mano, não tem como eu bater na Slaanesh no começo da campanha jogando de elfo nobre, velho. Com o que que eu vou matar ele? Ouço, hein? Vou mentir não, velho. Preocupante. Tá, Tyrion, você tá meio machucado ainda, né? A gente não vai alcançar esse cara aqui ainda. Não, a gente alcança a cidade. Será que tem mais gente aqui na frente? Porque acho que uma facção de orcs a gente consegue brigar. O problema é se vier outro cara aqui de cima. Bom, primeira coisa, Lothern level 3. Burgo élfico, a torre se lança altiva para os céus e o povoado élfico prospera à sua sombra. Perfeito. Tá, isso aqui eu falei que vou tirar. Champion of the Ever Queen. Jogo, eu realmente alcanço aqui, né? Você não vai me trollar e falar que eu não chego lá perto. Tá, vem até aqui. Não, ali você vai mudar a rota. For my queen. Oh. É, esse cara é meu medo, ó. Tem outro cara aqui. Aí a gente vai ter que fazer aqui a famosa da bait, né? Aqui a gente tem 70% de chance de emboscar. Vou ter que meter a bait, velho. Dois full stack de orc não vai dar, né? Take your time. Deixar o refugio na cidade também. Aí ele dá reforço pra cidade. Duty is purpose. Tá, eu taria, só uma dúvida. Você tá brigando com os orcs, mas você tá fazendo o quê? Porque tipo, parece que você tá parado pra mim. Deixa eu ajudar a mente da Larry a funcionar melhor aqui. Ocupa essa ruína, minha filha. Se você não ocupar essa ruína, ele vai só pegar de volta depois. Esquece esse titular explorado, fica forte. Aê, boa. Segue a cal que você brilha, velho. Faz um acordo comercial com o Batman. Ok. É, Tiranok é uma cidade que eu gostaria de pegar. Normalmente não, Toranok ali. Por causa do ouro. Mas assim que eu pegar aquela cidade ali, a Moraf sabe que eu existo. E aí o problema começa de verdade. Tá, nossa emboscada ainda tá de pé aqui, hein?
Atenção, olho no lance. Falhou, se fudeu. Tá, vamos lá lutar pra mais esmagar uns orcs. Bora. Ok. Tá, a parada deles fugir tá bem longe. Tiram, vai pro X1 com o cara aqui. É claro. Na verdade, vem por aqui, senão você vai ficar esbarrando nas árvores. Meus arqueiros. Pode ficar aqui. Acknowledged. Archers. Loven Tá. Seaguard. Minha maga pode ficar aqui. Spearman. Piqueiros, eu sei que brigar com rapazes não é algo muito bom para vocês, mas flanqueando eles, vocês conseguem. Quantos são os seres que tem aqui? 4, 8, 10. Tá, a Elma de Prata vai pegar os arqueiros aqui atrás dele. A Grande Águia, eu vou jogar ela no meio dos rapazes para atrapalhar eles. A Fênix é a mesma coisa. Without fail. Acknowledged. We will obey. Orders received. Spearman. It shall be done. Spearman. Orders received. Tá. Assim começar, eu tenho que mandar um sopro do vento ali super lançado, que aí dá bastante dano perfurante nos caras. Você tá de cavalinho, né? Cavalinho é bacana, que você consegue ter mais mobilidade. Ok, simbora. Cavalaria, vem pra cá. Rajada dos Ventos. A gente não tem alcance ainda, então a gente tem que correr. Vem pra cá. Tyrion, vem pra cá. Arqueiro, pode acertar qualquer um cara aqui. Qualquer um rapazes. Perfeito. Águia se joga aqui. Outra águia se joga aqui. Você vem pra cá. Fênix é pra lá. Aqui, aqui. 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 Vai ser um dia difícil pro nosso pequeno, não vou mentir não, velho. Mas eles vão ter mais chance brigando assim do que brigando. Campo aberto. Vamos lá. Imagina, está aparecendo. Agora apareceu, mas agora é meio tarde. Tá deixando de lançar essa porra. Que bugou ali. Ok, só dá uma segurada aí para as Fênix chegar aí direitinho. Fênix, vem pra cá agora. Vou pegar aquele bolinho de gente ali, ó. Eager for battle. Ulfwan Mage. I go then. Acho que ainda não tem, né? Então dá um debuff geral ali. Bombardeia geral aí. Vem pra cá, flecha nas costas essa galera aqui. Beleza. Ulfwan Mage. Ready. Ó, o senhor já claramente tomou um pau no X1 aqui já. Chefe de guerra, coisa nenhuma. Easy peasy lemon squeezy, deixa a galera brincar de perseguir agora aí. A gente brinca de assistir, que é mais legal. Isso vai estar perseguindo muita coisa, mas boa sorte aí aos envolvidos. Porque, né?
Tô puto com a Disney, é. Só mais um dia normal na minha vida. Precisa fazer uma perseguição mais emocionante, não gostei não. O general deles pode até sair vivo mesmo, não tem importância não. Tem uma coisa errada com o super lançamento da magia. Não tá aparecendo a mira, viu? Ah, aquele mod que quando erra a magia causa explosão, voltou, viu? Caso vocês não tenham percebido agora, depois dessa mega explosão, voltou. Esse mod é muito legal, viu? Tá, acelera aí enquanto a galera persegue. Por isso que eu falo, meus amigos, eu não tenho vontade nenhuma de ir pra Disney, velho. A magia já acabou há tempos já. Na verdade, ainda melhor, se vocês vão pra Disney hoje em dia, as princesas que estão fantasiadas lá, metade já não é igual eles querem vender mais, né? Branca de Neve, por exemplo. Você não vai mais ver a Branca de Neve do jeito que eles querem que você veja. Tá, vou pegar a reposição aqui, porque provavelmente vai vir mais um orc pra brigar com a gente. Esse fura-olho esmaga a cara. Ela parece um peixe, aí é mancada. Casados com etiqueta. O Rei Fênix e a Rainha Eterna foram convidados para o casamento de um nobre da corte. O rei não tem muito apreço por eles, mas seria indelicado ausentar-se. Caso decida ir, o rei precisará levar o presente generoso para o casal. Dizem que o noivo acredita ser um acadêmico com aptidão para a literatura arcana. Um tomo do gênero pode fazer o Rei Fênix cair nas graças do casal. Mas outros tipos de presentes podem ser mais interessantes aos olhos dos demais convidados. Vamos parecer um presente grande, vai. Isso é legal, acho que não tem influência nenhuma. Acho que o jogo tá salvando, né? Espada de anti-heróis. Reza a lenda que essa lâmina foi forjada em uma fornalha amaldiçoada e terminada no corpo sangrento de um campeão moribundo. Ataque corpo a corpo, mais 5 possíveis ataques de magia e habilidade de espada de anti-heróis. Ok. Champion of the Ever Queen. É melhor que a que você tá usando. Tá, aqui vamos colocar investida mortal. A guerra é interminável. O ciclo de investidas, choques e duelos corpo a corpo sangrentos é infinito. Nunca acabará. Habilidade de investida mortal, bônus de investida mais 60%, dano da arma e dano perfurante mais 25%. Tá, agora que a gente bateu nesse cara ali, que ele tá machucado, ele não vai querer avançar por um tempo. Ou seja, a gente tem a opção de atacar esse ponto aqui. Contra esse maluquinho aqui. Não vai ser tão difícil a briga, eu acho. Então vamos encarar aqui agora. Eu só não vou trazer o Ift, senão ele vai ser isolado dos caras. Vamos lá, vai ser um pouquinho treta, mas a gente aguenta. Tá, então eu vou esperar esse maluquinho chegar aqui pra gente bater nele, porque ele é um mago. Se ele der apoio pra guarnição, a gente tá ferrado. Então fica aqui vocês, a gente vai esperar. Quanto tempo pra ele chegar aqui? 2? Enquanto isso a gente pode... Cadê as torres? Você colocou torre? Tô vendo 4 barricadas só. Acho que ele não colocou torre.
Vamos pegar aquele rapaz lá em cima. O orc-chefe de guerra lá. Onward! Cara, eu curto também o Esquadrão Suicida. O primeiro, eu só queria que tivesse acontecido do jeito que estava planejado para ser. E não do jeito que a Warner quis que acontecesse. Porque o primeiro filme do Esquadrão Suicida era para ter uma ligação com o Darkseid. A magia, ela estaria possuída fazendo o que ela fez no filme por ordem do Darkseid, que já ligaria no filme da Liga. Só que aí não, a Warner quer meter o dedo e cagou o filme inteiro. Mudou completamente a história, mano. A Warner cagou demais no, na DC. Foi depois que acabou praticamente o universo da DC, o atual, que eu perdi interesse em filmes de gerais, né? Porque eu falei, ok, mas se os caras não conseguem montar um filme com a Liga da Justiça em Hollywood atualmente, que é tipo a equipe mais famosa, querendo ou não, que todo mundo conhece, onde você nem precisa introduzir a galera, literalmente só você fazer o filme, não tem como, não vai dar certo em nenhum universo, cara, me desculpa. Legal que a Zaga fez uma fila indiana, ninguém tá conseguindo bater. De novo, Zaga fez uma fila indiana. Pra mim essa sempre foi a maior vantagem da DC no cinema, tá ligado? Tipo, não tem ninguém que você chega na rua e fala, mano, você conhece a Mulher Maravilha? A pessoa fala, não. Você conhece o Superman? A pessoa fala, não. Todo mundo conhece, velho. Você não precisa introduzir com um filme de origem toda vez fazer filme de origem. E perde lá 6 anos fazendo filme de origem. Você não precisa, velho. Só assisti Esquadrão Suicida por causa do Will Smith. Pois é, né? O Will Smith antes de dar um tapa na cara num palco, né? Até valia a pena. Hoje em dia o Will Smith pra mim não faz mentira. Quero tentar matar esse cara aqui, velho. Gente, dá uma bicada nele aí, velho. Perfeito. Tá, o cara fugiu ali também. Agora vamos se aproximar aqui. Mano, como que você ficou preso? Você tinha saído, velho. Ah, vai tomar. Minha filha, eu preciso de você na batalha. É isso. Nossa, cara, de verdade, vocês viram que ela tava fora da batalha quando eu tirei, velho. Eu não sei como que a máquina consegue fazer essa proeza, velho. Tá tudo bem até você tirar o olho. Vai, sai daí, levanta voo. Puta que pariu, viu? A nossa alcance com os arqueiros é maior que o deles, então vamos aproveitar isso. E aí, Oreia, boa noite. Acho que dá pra acertar esses orcs ali, hein? Dá não? Aproxima um pouquinho mais aqui então. Porque todo mundo se escondeu da gente. Deve estar tímidos. O Tirão já chegou perto aí, né? Striking, going for! Outward Mage! Going! Champion of Alaria! Para de fugir da gente, orcs! Moving out! Asa forward! Spearmen! At once! March! É personagem que usam magia no geral, dá pra tapar muita coisa de roteiro por causa dele. Acaba dando uma ajudada. As you say! Can I be praised? Outward Mage! I go then! Vamos lá, meus caros elfos.
reconquistar nossa cidade desses orcs fedidos que chegaram aqui. Já que o Batman não faz o trabalho dele. E aí, tio, boa noite. Mentira, você tem que andar com seu exército, vai ficar bonito. Agora sim. Aqui, aqui, calma, aqui vai ficar foda o shot, hein? Fica vendo. Atenção. Qualquer momento. Pô, o tiro tá indo pro outro lado. Aí já sempre rolou o tiro. Tá aqui, tá aqui. Aê, agora sim. Obrigado, Tyrion. A equipe de filmagem agradece. Agora é ficar enchendo o saco dele com os flechinhas aí, né? Até alguém vir me dar oi aqui. Silver Helms! Outward Mage! For duty! Archers! Cara, eu literalmente só assisti Adão Negro por causa do Dr. Destino, velho. Porque é a primeira vez que ele ganhou uma relevância na tela aí, velho. Nunca tinha sido feito nada do Dr. Destino antes. E pô, foi muito foda ver o Dr. Destino em ação, velho. Verdade. Uma pena que não vai vingar aquele ator, né? Por razões de F. Não do ator, na verdade, do personagem. Mas peraí que acho que chegou coisa que tem que avisar. Pronto. Tá, agora a gente deixa os dois arqueiros aqui, que eles vão parar aqui, né, pra brigar com a gente. E aí nosso piqueiro ficou protegido aqui dessa torre dos arqueiros deles. Esse aqui a gente vem aqui e pega, né? Esse aqui tá mais escondido. Orc selvagem grandão. Atira essa porra aí, gente. Vocês pararam, mano. Moving out. Vem que eu tô cheio de magia. Agora mata essa desgraça aqui. Let's do this! Destino do Doutor Estranho é a mesma merda? Nem um pouco, amigo. Senti dizer, mas os dois não são nada parecidos. Só no nome você já sabe por quê. Fênix, por que você tá com uma tendência suicida hoje, velho? Você tava brigando com outro grupo de arqueiro, agora você foi atrás do cara. Mano, o que tá acontecendo com essa Fênix hoje, velho? Tá com um problema, cara. Quero trocar minha Fênix. Onde que é o mecânico de Fênix? Tendências suicidas fortes aqui, velho. Olha o Otário também, meu Deus do céu. Pelo visto, aqui tá de boa por hora. O tiro foi lá pra cima, então vamos pra cá. Vem pra cá. Air of Anarion.
Yes. For duty. Spearmen, weapons ready. A pace for duty. Na verdade, quem tem por hoje alterar a realidade é mais a Wanda do que o Doutor Estranho. Aí você dá, tá dando uma confundida aí nos heróis. Eis um, boa noite. Pega esse cara aqui. Oriol! Sinner! Glory awaits! Setting for! Se conseguir jogar pra cá, não sei se vai passar da barricada, mas tenta aí. Se conseguir jogar pra lá, vai doer, você já quer aqui, velho. Ah, passa, nossa, toma. Metade da vida aí, de graça. Signer! Going abroad! Without fail! March! Moving out! For Alpha! Aqui vamos jogar um debuff pra ajudar os nossos amigos que estão brigando aqui. Caralho! Meu Deus, sai daí! Voa, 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 bate essa asa e voa! Siqueiros, vem pra cá os que sobraram aí. Pera, pera, vamos arrumar esse vestido aí pra pegar bonito. Preparar, apontar, fogo! Se eu arrumei, mesmo assim saiu uma bosta. Metade ficou parado lá atrás. Acknowledged. Move. Lacoy. Making my way. Tá. Onde eu posso jogar essa aqui? Acho que daqui pra cá. Beleza, beleza. Não vai compensar muito buffar esse cara aqui, senão vou tirar ele de perto. Aí a gente buffa os caras que tá brigando aqui. Pode pegar esse cara aqui, flanquear esse cara aqui. Buff nos dois frontes, debuff, quer dizer. Rapaz, tá acontecendo com a investida de vocês mesmo, só pra entender aqui. Vocês não conseguem tudo na mesma unidade. Perfeito, perfeito. Arqueiros, pode acertar pra mim esse troll aqui. Tá, por hora minhas fênix não se mataram, perfeito. Deixa a Zag seguir aquele cara e Fênix vem pra cá. Vou jogar a bola de fogo. It shall be done. We advance. Eternal defense. Spearman. Peraí que eu já li o chat, gente. O negócio tá louco aqui, velho. A situação está tensa e dramática. Perfeito, perfeito. It shall be done. Posso jogar uns fogos nesse cara aqui, ó. Spearman. It shall be done. Já pode sair daí também. Acabou o fogo. Persegue esse troll aí, senão ele vai voltar e bater nas nossas costas. Quebra essa barricada. A gente estabeleceu aqui essa semana que ela não caga fogo, ela joga fogo da asa. Sunfang lusts for battle.
Pra mim, os melhores filmes de super-herói é o primeiro Homem de Ferro e, claro, Homem-Aranha. Homem-Aranha sempre será um clássico, cara, não tem como. Homem-Aranha... Assim, eu sou DC desde que eu sou criança, eu cresci vendo Liga da Justiça. Mas Homem-Aranha, cara, de longe, assim, é o meu preferido da Marvel e sempre vai ser, velho. Porque ele é Homem-Aranha, né, pô? Não tem muito o que falar além disso. O cara só é bom em todas as realidades que ele existe. Homem-Aranha é foda. Você é o único que não gosta do Homem-Aranha, assim, Ozum, você é o único. Sinto te dizer a verdade, mas aparentemente você é. Spearman! Assa, move! Advance! Enemy approaching! Upward Mage! Onward! To battle! Debuff, debuff. Strolls, troll! Arcanthus, os trolls estão atacando! Deve ter mandado uma trupe pra perseguir esses trolls aqui, hein? Porque esse troll tá perdido, tem 8 trolls, mas aqui atrás eu tenho. Não sei onde tá o resto. Mano, olha os status do Tyrion, no level que ele tá agora com essas duas skills que eu tenho. Os trolls estão aqui, velho. Já acabou, hein? Um ventinho só pra garantir. Toma. Nice, nice, nice. Chega até que a gente perde mais gente. Tá, só fugiu o carinha aqui com um de vida. Mas de boa. Vamos ocupar aqui. Beleza. Orcsida, os selvagens peleverdes não merecem piedade, merecem apenas a lâmina de uma espada justiceira. Conquistou vitória sobre os peleverdes várias vezes. Liderança mais 5 lutar contra peles verdes para o exército do senhor. Garras de Thor Kaleda, arqueiros com armadura leve. Os garras repudiam a obediência, pois preferem lutar por causas idôneas, em nome da virtude e da lealdade ao povo. Os descendentes de Mephlan, piqueiros, defensores de Kotika escolhidos pelo senhor das profundezas. Tá? Aqui, pode colocar Cinnabri, talvez. Mas recurso pode deixar pro final, porque não dá muita diferença não, pra ser bem sincero. Coloca crescimento aqui, reposição. E aqui, pô, eu não vi nem o tempo que você começar, na verdade. Ah, alcance para alvo de feitiço, menor. Ah, de boa. Coloca patrulha em marcha. E caso esse cara deixe de atacar aqui, eu vou voltar você pra cá. Você nunca sabe, né? Aqui tem que esperar pegar level 3, não tem jeito. Protector of the Everqueen. Protector of the Everqueen. Tyrion. Acho que é muito cedo para se dedicar a algum deus ainda, porque depende da unidade que eu vou usar no seu exército. Eu ainda sinceramente não sei qual que eu quero usar. Então vou continuar colocando suas habilidades de combate. Vamos colocar armadura. As armaduras de placas protegem o portador dos pés à cabeça. Muitas delas são abençoadas ou incutidas com poderes arcanos. Aqui vamos colocar o cometa de Cassandra. Alcançando o céu altíssimo, o mago atrai um meteorito viajante para despencar sobre o campo de guerra. Pouco dano isso aí. Se aglomerar é morte. Deixa eu mandar o nome da cidade de Paris, velho. Não tem nenhuma cidade cheia de rato para colocar Paris. Vou colocar aqui. Não deve ter rato suficiente porque nem tem escape no vórtice para ser Paris, mas... Então tá bom. Herói, mandaram um herói aqui. Só que mandaram no masculino, só tem uma herói feminina, que é a maga que tá com o tiro. Tá, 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 tá. Ivres me ama, agora eu tô batendo nos caras aqui, né? In my father's name. Eita aí, Vreze. Astor Princess, welcome. What would you have this? A wise course. Yes. Por que que o Mocilon gosta de mim? At your duty. I'm.
Acho que vou gastar um pouco de influência pra melhorar a relação com esse cara aqui, velho. Mas acho que não vai ajudar muita coisa, já que a Lariel tá batendo nele. Então, sei lá. E Kaledor também pode ser um problema. Eu queria confederar Kaledor, velho. Não quero perder essa galera. Vou tentar melhorar minha relação com Kaledor, gente. Esse evento aqui vai aparecer muita coisa de texto, mas eu vou ler só no comecinho, porque depois vai aparecer tanta coisa de influência pra gastar, que já não vai dar pra ler, mas vamos lá. Inimigo mútuo. Matar o inimigo do seu amigo é uma demonstração inigualável de apreço. Logo, enviar cadáveres odiados para Tirion, em Etane, e Ereton, de Kaledor, cada um com um recado atrelado ao corpo, reivindicando crédito pela morte, pode induzir essas facções a fortalecerem laços entre si. Mais uma vez. O mimo do embaixador. Até os inimigos mais odiados costumam enxergar nossas embaixadas como zonas neutras. Obviamente isso está longe de ser verdade. Mas nós controlamos o ambiente e manipulamos tudo, desde o clima da conversa até o assunto dela. Garantido que Tirion e Kaledor, e Ereton de Kaledor, estejam abertos ao diálogo. Escudeiro do Príncipe. Receber um escudeiro ou um protegido de outra casa é um exercício saudável de poder que fortalece os laços entre duas casas e reinos. Por essa razão, Etânia recebeu um pequeno príncipe da facção de Kaledor. E por último, escudeiro de novo, ok. Beleza, isso já vai dar um gás na nossa relação aqui. Aí. Já tá subindo bastante já. Tem que fazer isso antes que elas declarem guerra na gente sem nenhum motivo, né? Porque eu preciso de Kaledor, que eu falei, né? Eu só vou usar o Senhor Dragão aqui e as unidades de Kaledor quando eu confederar Kaledor ou pegar a cidade deles. Ready for orders. I am honored. Tá. Eu poderia melhorar uma das cidades aqui, talvez. Melhorar o altar de Azurian. Que é mais importante da gente não perder. Top 5 filmes: Senhor dos Anéis, Retorno do Rei, Procura da Felicidade, Akira, Blade Runner 2049, Bruxa de Blair. Cara, pior que eu não gostei do Blade Runner novo, velho. Eu assisti ele, sei lá, acho que perdeu um pouco a magia, porque o Harrison Ford, o cara que faz lá é Tenente Decker? Comandante? Enfim, o Detetive Decker lá, o Harrison Ford tá muito cansado, velho. Parece que ele não gosta de mais nada que ele faz, tá ligado? Aí todo filme que ele participa, ele tá com aquela cara de caralho, não quero tá fazendo isso, mas eu preciso de dinheiro. Aí acaba estragando o filme pra mim, velho. Não tem a emoção que ele tinha no primeiro Blade Runner, por exemplo. Foi a mesma coisa com Star Wars, quando ele participou lá antes de morrer. E a mesma coisa vai ser com o novo Indiana Jones quando ele voltar também. É a mesma coisa. Incrível Hulk é bom, velho. Incrível Hulk é realmente bom. Porque esse professor Hulk aí não dá pra aguentar não, velho. Eu não consigo conceber eles fazerem a história do Guerra Mundial Hulk com o professor Hulk no controle. Na verdade já era pra ter acontecido a Guerra Mundial Hulk, né? Porque a Guerra Mundial Hulk é uma saga que acontece depois da Guerra Civil, que inclusive o motivo do Hulk estar fora da Guerra Civil é porque, eu não lembro se foi só o Homem de Ferro. Enfim, algum dos heróis lá se juntam, lá faz um plano bolado pra tirar o Hulk da Terra pra ele não participar da guerra, porque eles sabiam de qualquer lado que ele entrasse ele ia desequilibrar a briga. Então eles mandaram o Hulk pro espaço e depois começa a Guerra Civil. As Illuminati, né? Estão, isso aí. Menestrel, eu canto em louvor à guerra total. Inativo em uma região com uma construção de entretenimento. Controle mais 2. Proeza em arquearia. Leva muitos séculos para alcançar tamanha excelência, mas o tempo está a favor dos Azur. Redução do tempo de recarga mais 15% para unidades de arqueiros e guarda-marinha de Lothar. Tá, esse cara aqui ele não tem nada, velho. Então, mesmo que ele ataque aqui, a gente consegue bater nele. Vamos direto pra cá. Antes que o cara consiga recrutar alguma coisa aqui. Aqui a única coisa chatinha é que tem uma catapulta, mas a zaga derrota elas. E tem dois orcs grandão também. Simbora. Você não precisa assistir série de Disney Plus, coisa nenhuma, pra entender o que tá acontecendo no cinema. E mesmo que você assista, não vai ter impacto nenhum. Por exemplo, WandaVision. WandaVision termina com ela literalmente se resolvendo com o negócio dos filhos dela. Ela aceitando que os filhos dela não existem, né? Deixando pra lá. Aí chega no Doutor Estranho e ela, mudei de ideia, foda-se. Mudei de ideia. Tudo aquilo que eu aprendi na série, foda-se. Não quero, mas agora eu quero do meu jeito.
Basicamente é isso que eu sinto. Procura-se um trabuco. Que deve estar bem escondidinho aqui atrás. Onwards to victory! Lothen Seaguard! For duty! Bom, agora que eu já destrinchei meu ódio pela Disney, eu posso me focar na batalha por hora. Depois eu leio os comentários aí se eu deixei algum passar pra trás. Nossa, tá aqui o Trabuco? Aí me quebra. Spearman! Without fail! Without fail! Orders received! Oreo! Asua, move! The Reaper! Ulfuan Mage! Quebra essa bagaceira aí, velho. Pô, tem 2.500 pontos, essa torre aqui é 1.300. Tem que achar os outros 1.200 agora. Mais uma mordinha, alguém? Boa. Tem uma torre de 500 aqui. Você vai lá pegar essa lança-pedras aqui. Orcs grandão chegando, atenção. Lothen Seaguard. Lothen Seaguard. Spearman. Assyrian guide us. As you say, it will be done. Tyrion Lannister, não, pô. Isso aí acabou já, naquela série bosta. Série boa que acabou bosta. Tá, sai daí que os trolls já estão vindo encher o saco já. É só pra dar uma pavora nos caras. Spearman! We advance! Gente, deixa o tiro subir que ele vai fazer milagre. My power is yours. Spearman! Understood. Without fail. Voltou nossa pedras. Voltou, mas eles estão sem a artilharia. O que é isso aqui? Barricada? Então vem aqui destruir a torre que eu queria destruir antes. Só que essa torre aqui é foda de clicar, cara. Ela fica muito buqueada dentro da casa aqui, velho. Tipo, tem um pixel aqui. Opa. Esse pixel. Portões destruídos. É que o portão destruído, os caras que vai pra fora, né? A gente não. Debuffzinho geral aqui. Qual o problema? Orcs. Pegar aquele cara ali. Quanto vento a gente tem ainda? Putz, tem vento pra caramba. Acho que não vai dar tempo, mas só pelo meme. Vamos lá. Que a máquina desvia de magia muito rápido hoje em dia, velho. Vamos ver. Ó, a surpresinha vindo aí, Orcs. E olha o meu FPS indo embora. Acho que pegou bem ainda. Ah, pegou, pegou. Esse cara realmente subiu motivado pra brigar aqui,
Sai pro outro lado que os trolls estão aí, velho. Vamos pegar aqueles arqueiros orcs aqui, ó. Levanta voo, Fênix. Mais um debuff pra gente limpar esses orcs aqui de cima. Detalhe pro tamanho do orc negro ali no meio da multidão. Olha o tamanho do bicho, velho. Sinistro. Sai, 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 sai. Esse cara saiu aqui, ainda não. Você pode voltar. Tem que mandar mais uma ajuda aqui pra escada, porque... muita gente. O Tiro tá quase solando o general deles aqui, perfeito. Vai, Tirão, mate-o! Esse rapazinho pequeno aqui. Solado, solado. Agora? Tome, perdeu a cabeça. Águias, vem pra cá. Fênix, vamos passar aqui e bombardear esse cara aqui. Você sai daí. É, amigo, tá difícil solar o tiro no X1, viu? 103,89, ataque de defesa corpo a corpo. Quase impossível de acertar desse jeito. Ah, já que vocês estão tão juntinhos de novo, vou mandar outro cometa aí, velho. Cometa de longe agora, vamos visualizar, hein? Tem sempre um cometa lá no fundo, hein? Lá? Nice! Fugindo aqui, amiguinho? Não, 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 não. Pegue ele, Tyrion. Acho que acabou. Muito bom, muito bom. Agora a Escória Orc está eliminada do Vortex. Resta apenas os demônios, que é a parte mais difícil.